passa a maior parte do tempo sozinho e parado em fundos rochosos e águas profundas. O Cherno tem uma cor acastanhada escura, é entroncado, de olhos muito salientes. Mas o que marca a diferença no visual deste peixe são as cristas ósseas que exibe na cabeça. Apesar do seu aspecto menos gracioso, o Cherno é considerado um dos melhores pescados que podemos levar à nossa mesa. Comercializado fresco, inteiro ou em postas, procure-o com o selo comprovativo de compra em lota. E apesar das quantidades capturadas de Cherno terem vindo a decrescer, não deixe escapar a sua carne branca, densa e saborosa, de elevado teor proteico e rica em ômega 3. A tradição culinária apresenta várias alternativas. Aposte numa maçada e sem contratempos, experimente o melhor do mar português.